Quase lá. Conseguiste? Aham. Sem barulho. Anda. Linda vista. Homens. Não, eu estava a falar das montanhas. A sério. Vá lá. Consegui. Quem não se apresentou? O último caminhão nunca chegou. Fiquem alerta. Onde estão todos? Eles foram com o Lazare. Ele levou o velho para o mosteiro. Levem estas caixotas para o mosteiro. É para já. Adeusinho. Otário. Ele está vivo! Como é que me meto sempre nestes sarilhos? É aqui por cima. Cuidado! Soldados! Ainda não nos viram. Fica aqui. Eu trato estes tipos. Está um gelo. Até à vista. Ele está vivo! Está vivo! Está vivo. Morto. Pronto. Afastem-se!
Ok. Continua! Vai, vai! Livre. Vai ser preciso os dois para abrir esta porta. Seguro! Vai tu primeiro! Ok. Essa foi por pouco, mas gostei. É bem alto. A única forma de atravessar é por aquela viga. Acho que há uma corda ali embaixo. Ok, fica aqui. Eu vou descer e atiro-a cá para cima.
Merda! Bem, aqui está a corda. Apanha! Consegui! Ok, segue-me. Vais ter de saltar. Eu apanho-te. Ok. Apanhei-te. Pronto. Vês? Na boa. Anda lá. Aqui. Ok. Ajuda-me. E empurramos. É isso. Olha, agora podemos subir isto. Vamos lá. Tem cuidado. Só Deus sabe a idade destas tábuas. Encontrei uma corda. Olha, ali em cima, são eles? Sim, estão a levar o Schaefer para aquela torre. Raios. Anda, temos de ser rápidos. Está trancada. Não vamos conseguir passar por aqui. Ok. Vou tentar encontrar outra solução. Abri-la do outro lado. Tu ficas aqui. Ok. Tenta ser subtil. Nós não queremos chamar atenções indesejadas, está bem? Subtil. Pois. Percebi. Oh, merda! Silêncio. Ah!
Fiquem alerta. Estás morto! Procure na área! Está algures por aqui. Procurem por toda a zona. Não há sinal dele. Não há sinal dele. Aqui vamos nós. Merda! Lá se vai a subtileza! Diz isso ao tipo com o RPG! Aqui vamos nós.
ali! Vão para ali! Vai explodir! Estás morto! Ataque! Ah, merda! Temos atiradoras! Somos alvos fáceis aqui! Ajuda-me a subir a escada! Elaine, anda lá! Eu ajudo-te. Tenho cuidado lá em cima. Ok, toma. Vamos lá! Aquela ponte. Não podemos sair agora. Os atiradores limpam-nos o sebo. Ei! Há uma espingarda sniper ali em cima! Foi mesmo a justa. Apanha! Cuidado! Que vamos nós.
chance. Cobarde. Acabem com eles. Tudo bem. Este era o último. Vamos atravessar aquela ponte. Ali estão eles. Ah, aquele filho da mãe. Não temos muito tempo. Temos Vamos de... lá! Ai, lá vai ela. Mesmo atrás de ti. Estás bem? Corre! Continua! Ana... Puxa-me! Nunca mais atravesso uma ponte contigo. Combinado. Ok, vamos abrir estas portas. Ok. Vá lá, ajuda-me. Cuidado! Mesmo atrás de ti. Estamos quase lá. Para trás. Ali está o Lazarevich. Fica a vigiar. Fica alerta. Sim, senhor. Onde está o Schaefer? Eu não sei. Devem tê-los presos lá em cima. Oh, merda. Ataque! Vai sem a cabeça!
embaixo. Ok, eu apanho. Ok. Vai. Oh, não. Ok, como na escada de incêndio. Ok. Ok, quando lá chegares, atira-o para baixo. Oh, não! Não era literalmente! Uou! Aguenta, aguenta, afasta-te, afasta-te! Encomenda especial! Isso vai resultar. Bem pensado. Aqui vamos. Au! Aguentas-te aí? Sim, giro. Ok. Isso mesmo. Já estamos perto. Ok.
Ei, ei, ei. Ouvi-lo! Vá lá, segue-me! Lá em cima. Deve ser onde eles têm o Schaefer.